Ai, meu Deus. Esqueci de cantar, não. Vamos cantar também, né? Top, no coração aí, na mão. Gente, ela tá ali, ó. Virou uma celebridade, viu? Você viu na recepção que a gente já tava com uma faixinha laranja também? Hora das homenagens agora. Já? Querida Yara. Alô, agora. Querida Yara, gostaríamos de começar essa homenagem dizendo o quanto todas nós aqui a admiramos e estamos imensamente orgulhosas deste prêmio maravilhoso que você foi contemplada. Todos os programas estivemos ansiosas e na torcida para que ocorresse tudo bem. E a cada programa vinha vitória e uma etapa a mais para ser alcançada. E graças a Deus deu tudo certo. E hoje estamos aqui comemorando a sua vitória. E por que não dizer que a nossa também? Porque você estava lá não somente representando o nosso estado, mas principalmente toda a classe da confeitaria.
E ser confeiteira, todas aqui sabemos que é por amor. Porque não é fácil, é uma profissão árdua, porém muito gratificante, pois somos idealizadores de sonhos. Muito obrigada por todas as vezes que nos representou maravilhosamente bem, com aquelas obras de artes que essa cabecinha criativa, essas mãozinhas de fada e essa atitude de liderança sempre resultaram em bolos magníficos. E elogios sinceros de todos os amigos que lá você fez. E do seu novo chefe, é claro. Saiba que a Batalha dos Confeiteiros 2018 não poderia ter outro vencedor. E quem ganhou não foi somente você, mas principalmente hoje. Em tela na Carlos Benha. Parabéns e vai com tudo, nossa nordestina arretada. Enfrenta este mundão, porque ele te merece. De todas as confeiteiras de Sergipe. É mais que merecido, Yara, saber que de um povo que sofre tantos preconceitos, brotou uma representante tão forte e competente para mostrar ao mundo o nosso valor. E você, como muitos nordestinos, provou sua garra, capacidade e determinação. Sua garra, capacidade e isso tudo, sem perder sua essência, suas raízes, podemos ver do outro lado da telinha nossa estrela do sertão, brilhando para o mundo, para o topo, e nós todos orgulhosos, torcendo e confiantes na sua vitória. E como foi bonito de ver aquela menina de sorriso largo, abrilhantando a batalha dos confeiteiros, e fazendo bonito para o mundo, mostrando e representando nossa classe e fazendo história na telinha da Record. Obrigada, Yara, por nos erguer, por levantar aqueles que estavam caídos e desanimados, aqueles que não acreditavam em si mesmos e que achavam que tudo estava perdido. Daí surge você, mostrando com persistência, determinação e acima de tudo, com humildade, podemos, peraí que eu me perdi, viu? Com humildade podemos tudo, e que com fé em Deus, tudo faz valer a pena, que... Alguém segura aqui pela frente. Que cada segundo dedicado ao Senhor e que vai ter muito tempo para agradecer. Levar o nome de Aracaju foi uma escolha mesmo. Obviamente tinha outros nordestinos na competição, mas eu pegava muito forte nisso, porque eu já saí daqui, já voltei e eu vi como foi mais difícil só por essa coisa, é do Nordeste. É como se a gente tivesse que sempre dar três passos a mais para mostrar que a gente é tão bom quanto de qualquer outra região. E isso para mim era valioso, mostrar o tanto que tem gente boa aqui, o tanto que a gente, em vários aspectos, está equiparado, em alguns outros aspectos está a mais. Então, assim, tirar esse olhar de que é menor. Menor só o estado mesmo, que é o menor que tem mais jeito. A capital também vai estar tudo certo. Mas de grandeza, de amor. Maravilhoso! Foi! Desculpe. Então, assim, muito obrigada a todos vocês por esse encontro, por essa homenagem, por terem assistido, por terem gostado. Eu espero de coração que tenha deixado vocês orgulhosos. Eu me preocupava muito com isso, de não fazer feio para a
as duas, eu sei, eu não posso fazer feio, eu não posso brigar com ninguém. É, então, eu chorei um pouquinho demais, como vocês viram, mas espero que tenha honrado o nome desse estado que eu tanto amo, que é, é minha base, é minha âncora, e obrigada por terem vindo. Não é pra fazer tipo, eu não tive problema com absolutamente ninguém, nem com a Beth. Ninguém. Não. Mas você tem, seu convidado, da hora se tem. A gente teve, rapaz, a gente teve. Aquela mulher. Fora, a gente não é amiga, mas temos contatos. Tipo, depois da final, nós falamos, ela mandou mensagem, parabenizando. Eu gosto da Beth, eu acho que algumas atitudes dela foram equivocadas. Mas como eu disse, somos pessoas singulares, cada um tem sua vivência, assim. A gente aconselhou, falou, Beth, acho que não tá legal, mas cada pessoa reage e segue da forma. Com os demais participantes também, tem gente que eu não tenho tanto contato. Com a maioria, via de regra, assim, a gente ficou bem amiga. Mas pra mim foi tranquilo por isso, porque eu acho que eu fui muito aberta. É uma experiência pra mim tão surreal. Enfrentamos verdadeiros gigantes. Isso nos lembra uma história que a Bíblia nos conta, que e Golias, quando Davi teve que enfrentar aquele gigante, como nós precisamos enfrentar um gigante todos os dias, né? Nós temos dificuldades, nós temos situações em nossos dias que nós precisamos ter muita fé para poder passar por essas dificuldades.